todos e sejam bem-vindos a mais um vídeo do canal. Então, ontem eu estava a tossir muito porque o meu colega de casa decidiu usar Dettol para fazer limpeza. Eu falei a ele: olha, Dettol é para ferida, não para limpeza. E mesmo assim ele fez limpeza. Eu estou na biblioteca agora. Então, como eu estou na escola, estava em aulas, depois fiquei um tempo a conversar com o meu professor e tal, que foi muito interessante. Eu gosto de conversar muito com o meu professor. E depois eu vi este kit. Então, na escola tem muitos kits, porque aqui faz-se COVID, teste COVID sozinho. Então, eu fiquei tipo, tem que levar, né? Eu estou a tossir muito. A minha segunda dose de vacina devia ter sido ontem. Mas guess what? A Eunice não foi. Eu não fui. Então vou fazer um teste agora, saber o que se passa. Porque a minha dose de vacina, a segunda dose devia ter sido ontem. Ok, eu iri. Irei. Então, vou fazer aqui o teste. Eu tenho um kit assim em casa, mas como já estou aqui, não faz mal. Posso fazer aqui. Vou-vos mostrar como é que são os kits aqui para fazer o teste. Então, eles dão uma caixa assim. Vou baixar a câmera para poder mostrar melhor. Olha, eles dão uma caixa assim. Eu vou abrir a caixa. Please remember to record all the results. Então, aqui vem: please remember to record all the results. Depois, when prompted for what's the name or postcode of the school, college or university, please enter. Let's back it. Então, depois tem que colocar o endereço da minha escola, porque eu tirei o teste aqui para eles poderem fazer um track. If you have any queries, please email. Blá, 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 blá. Ok. Então, aqui tem sete testes. Ah, são sete testes no total. A coisa vem assim, com uma caixinha dessas, passa tubos, aqui são tubos, vou abrir. Então aqui tem um líquido que tem que colocar o teste dentro. Outra coisa que tem são esses palitos, né, para poder colocar no nariz. Viu? Eu falei que palito eu vou precisar disso. Outra coisa que tem aqui é, que é isso? Ah, é para o teste já. Vou abrir. Ah, é tipo teste de gravidez. Então aqui vem advir o sinal. Se são dois traços, é porque é positivo. Se é um traço só, é porque é negativo. Se não aparece nada, então não fiz bem o teste. Eu acho que isso é tudo. E um livro de instruções. Ah, e pastinhas para deitar, para poder deitar. E também na caixa, essa caixa não se deita fora porque tem que colocar isto aqui. Eu estou a tremer. Eu estou a tremer, acho que preciso comer. Não, vou comer depois do teste. Então, vou devolver tudo isso para a caixinha. Então, ok, vamos a isso. Eu vou fazer aqui para vocês poderem ver. Então tem que levar uma coisa dessas. O livro de instruções vem assim. Tem que colocar isso no nariz e girar. Tem que girar, girar mais da outra parte. E eles dizem para inserir tudo isso assim no nariz. Oh meu Deus. This may feel uncomfortable, of course. Eles dizem que isso vai parecer meio desconfortável. Claro, né? Don't insert the swab any deeper if you feel strong resistance or pain. Ok. Não. Eu não acho que tem COVID. Não consigo mais. Ok. Isso é suficiente para mim. Talvez tenha que fazer mais um bocadinho. Já não dá. Ok. Depois tenho que abrir isto. Como é difícil abrir, meu Deus, por que está a ser difícil? Ah, abre-se assim. Oh, eu nisso. Abri.
com dentes, mas ó, abri. Então é assim. Vou colocar isso por uns 30 segundos. E fazer assim, poder misturar a coisa, né? Ok, agora que eu já pude misturar, tirar. Misturou bem. tirar isto. Onde é que está a pasta? Preciso deitar aqui, né? Não posso colocar coisas que saiu do meu nariz. Vou colocar aqui na pastinha descartável e depois fechar. Então tá aqui. Agora eu já posso comer enquanto eu espero. Posso comer enquanto eu espero e converso convosco. Então, aí está o teste. Vocês podem ver. Tem que aparecer uma linha ou sei lá. Aqui está o teste. E aqui estão as instruções. O quê? Tem que esperar 15 a 30 minutos? Sério? Então é assim. Tem que ver assim. Teste positivo, duas linhas. Teste negativo, uma linha no C. Se aparece uma linha no T, então isso não saiu bem. Aqui está o teste. Ó, oh, linha no C. Eu vos falei. Eu não acho que tenho Covid. Eu falei onde é que está. Tá aí, linha no C. Não apareceu duas. Duas. Ó, vamos ver, né? Tem que esperar. Gente, eu hoje fui ao supermercado. Vou vos mostrar o vídeo. Tá tudo decorado com Halloween. Estou assustado. Oh. Estou Scottish Mature Cheddar ou Cheddar, queijo, sei lá, queijo e onion crisps. Então aqui eles não falam batata frita, nem chips, nem french fries, que é para assim chips. Eles chamam isso de crisps. Onde é que tava? Eu trouxe uma tigela de salada hoje. Eu juro que essa tigela estava cheia, mas esvaziou. Ok, tá na hora de colocar o testinho, o teste, nessa coisinha aqui. Deixa eu mostrar bem para vocês poderem ver. Então vem assim, né? Se aparece dois traços é porque é positivo, se aparece um traço é negativo. Aqui tem um QR Code, isso significa que eu posso enviar os resultados para o hospital via online, sem precisar de ir para o hospital. Vamos conversar um bocado, porque esse canal tem teias. Então, enquanto espero por isso, eu sinceramente não sei qual é o título que vou dar a este vídeo. Talvez seja não estou bem, yeah, porque eu não me sinto bem. Mas olha, se alguém está me seguindo no Instagram, acho que tem visto as coisas que têm acontecido na minha vida, porque eu também comecei a ser mais ativa no Instagram. Como é mais fácil, né? É mais fácil poder colocar ou compartilhar as minhas coisas no Instagram do que aqui no YouTube. Porque no YouTube tem que ser um vídeo editado. Ninguém quer ver um vídeo que não está bem editado, né? Comer assim, não sei o quê. Aí tá. Eu não preciso esperar sei lá quantos minutos. Esse é o resultado negativo, olha. Olha como aparece aqui. Se aparecer, não sei.
Então, negative results. Aqui é negative. Então, yeah, esse é o vídeo de hoje, gente. Muito obrigada por terem assistido. Muito obrigada por serem fiéis a este canal. Eu vos amo muito, ok? Beijos.